Tula ou Tolam era como os Nahuas designavam as suas cidades sagradas, desde a mítica Aztlán das origens. No contexto atlante, Tula significaria o lugar das tules, nome de uma árvore sagrada que pode alcançar uma longevidade de milhares de anos. Se trata, pois, de uma verdadeira árvore da vida Nahua, semelhante também à acácia da maçonaria. A própria palavra tolteca possui outro significado semelhante ao de maçom, significando construtor e artesão. Assim, os toltecas tinham suas cidades, ou melhor dizendo, suas civilizações, como locais especiais para cultivar a ideia da imortalidade. Presente em muitas partes do mundo, os termos Tule ou Tula remontam também às lendas gregas das origens dos povos ários. Cartas náuticas antigas insistem em situar a ilha ou o país de Tule ao norte, por vezes identificando-o à península escandinava, como demonstram certos mapas hiperbóreos. Tem-se o registro da chegada dos vikings nas Américas em torno do século X, bem antes de Colombo, quiçá mais ou menos malogradamente. É possível que os contatos tenham começado antes disto, e que os nórdicos tenham deixado as suas pegadas nas culturas atlantes. O que os impediria, afinal, de ir ainda além? Apenas um colapso nas suas próprias bases. Como aconteceu quando a Dinamarca foi integrada culturalmente à Europa sob as dinâmicas das Cruzadas. Por muito tempo, os nórdicos terão impressionado o mundo. Mas, no final das contas, o próprio conhecimento do mundo também terminaria por impressionar os nórdicos. Outro indício está no prestigiado nome de Odin, na forma de Votan, que pode haver chegado até os maias, batizando alguns dos seus mais altos dirigentes. Já no universo Nahua, seu grande rei e deus, o compassivo Quetzalcoatl, traduzido como serpente emplumada, era na verdade a imagem de um dragão.
símbolo tradicional dos grandes sábios e iluminados. Arautos da quinta essência que encabeça a evolução ária. No contexto chinês, estava representado especialmente pelo grande imperador amarelo, símbolo das fundações da civilização chinesa. Porém, muitos contatos transoceânicos remotos teriam sido realizados pelos próprios fenícios. Este elo primitivo pode ter originado muitas lendas gregas. A famosa lenda platônica sobre a Atlântida teve a sua origem no Egito, através do seu tio Solon. E se revela, sobretudo, uma grande costura de informações verdadeiras, mas que, quando reunidas, se apresentam híbridas. De modo que convém estudar estas informações de maneira também separada. Um dos objetivos desta lenda seria criar narrativas construtivas. Era comum, então, se idealizar antigos relatos para criar histórias edificantes, até com peso simbólico e idealista, valorizando as antigas idades de ouro da humanidade. As guerras atlantes, retratadas por Platão, muito provavelmente teriam sucedido no próprio ambiente atlante, posto que, no tempo de Platão, a região atravessava importantes transformações. A grande cultura original olmeca estava em declínio, dando lugar ao surgimento de novos atores. Os maias foram a única grande sociedade de Mesoamérica que preservou o calendário de conta larga para os grandes ciclos de 5.000 anos, adotado inicialmente pelos olmecas. E se está descobrindo agora, especialmente através dos maias, que o esplendor da Atlântida seria, já naquela época, superior a qualquer coisa que já se conheceu ou sequer se imaginou, capaz de despertar tantas fantasias quanto aquelas que o próprio Oriente já inspirou. Platão descreve, inclusive, de forma vívida e realista, a natureza exuberante da Atlântida, fruto de toda uma riqueza tropical. Em contraste com uma velha Grécia, onde o ser humano necessita explorar a terra para alcançar o seu sustento, segundo o antigo sábio.
tudo para o espanto e o ceticismo dos euroasiáticos, para quem a ideia de uma civilização nos trópicos sempre foi algo bastante peculiar, para não dizer improvável. Acostumados como estavam de enxergar a presença da civilização unicamente naquelas faixas temperadas do Velho Mundo. O colapso completo e quase incompreensível daquela poderosa civilização resulta, não obstante, ainda hoje como um grande mistério. Coisa que os relatos clássicos tampouco ajudam muito a desvendar. Senão que tudo aquilo terminaria, passo a passo, inexoravelmente sufocado sob as águas do tempo. A presença de Solon no Egito, na época descrita por Platão, é inverossímil, e no entanto, talvez os egípcios fossem realmente uma das primeiras civilizações orientais a fazer contato com as Américas. Ainda assim, é provável que isto não tenha sido alcançado de uma forma direta, e sim através dos fenícios, pela aquisição de produtos trazidos pelos grandes navegantes dos mares. A grande saga fenícia durou pelo menos do século XV até o século II a.C., quando as guerras púnicas aniquilaram o poderio comercial dos antigos senhores dos mares. Sob a força de uma Roma imperial, ou apenas imperialista, emergente. Existem múmias egípcias do século XI com resíduos de produtos das Américas nos seus organismos, como tabaco e coca, num período que corresponde ao apogeu da civilização fenícia. Remonta ao mesmo período a presença da seda no Egito, sugerindo rotas comerciais complexas. Egípcios e chineses também costumam ser classificados como atlantes, especialmente em função de afinidades culturais, já que o culto à imortalidade é tipicamente atlante.
A realidade é que, como grandes comerciantes que eram os fenícios, tidos até como precursores da globalização, fica difícil estimar a verdadeira complexidade das redes comerciais por eles estabelecidas. Entre outras que chegavam espontaneamente até a Europa, como era a famosa Rota da Seda e o próprio comércio árabe. Assim, se pode ter como certo que havia contatos muito precoces entre as Atlântidas e o Velho Mundo, ao menos desde a época dos antigos chineses e dos fenícios. Como trataremos de ver ainda melhor na sequência, descortinando elos maravilhosos entre as antigas civilizações do mundo.